Salve, salve galera, essa é mais uma edição do Almanacs e Coleções. Galera, eu sou Ricardo Ribeiro. E galera, chegamos aqui com mais uma encomenda minha, tá? Da Shopee, tá? Encomenda minha da Shopee, vou até tapar aqui, ó. Mostra aqui, ó, da Shopee, né? Tapar o endereço. É uma compra feita pela loja Cia Toy, tá? Loja de brinquedos, vendendo pela Shopee, tá ok? E uma encomenda minha que eu tava querendo, tá? Eu já tinha visto aí a linha básica, né? A linha clássica dele, e não tinha, só que mesmo ele sendo de segunda mão eu já babava por ele. Agora novo, então vocês vão ver logo em seguida, tá? Antemão, galera, eu quero trazer boas-vindas aos novos inscritos do canal, beleza? Quero pedir encarecidamente que aquele que não se inscreveu, vamos se inscrever no Almanacs e Coleções, galera. E galera, é o seguinte, tá? Sem mais delongas, tá? Deixa bonito. Esse é um unbox, tá? Da Shopee. Mas eu tive que abrir, né? Para te adiantar aqui. Que coisa da Shopee, que tem que fazer avaliações. Então, sem mais delongas, galera, eu vou mostrar para vocês. Olha aqui, que chegou, galera. Ele pode ser considerado, tá? Revejo na caixa parda, como mais um veículo, né? Mais parece uma figura da linha Master of Universe, tá? Que eu mostrei para vocês, né? Depois eu mostrei para vocês o Rotom, agora recente. Agora nós temos o Stridor, galera. Olha aqui, galera, o Stridor, coisa linda, linda, linda ali. Quando eu falei vocês, o classicão dos anos 80 já ficava babando. Olha aqui a caixa, você abre a caixa aqui, ó, tá? Ó, vem a arte, ó. Mostrei o Rotom para vocês agora recente, ó, muito lindo, ele lutando lá do Fistor, muito lindo, tá? Tem muito a dizer, que a imagem já diz por si, ele é lindo demais, ok? Mais um membro aí, não sei se pode considerar como veículo, né? Porque ele é um robô, é um robô, né? Eu gosto muito desse episódio que ele aparece, né, no He-Man, né? Quase que uma criatura viva, né? Ele mostra no desenho, mais um pouco da arte da caixa, né? Ó, o detalhe, tem um elmo extra aqui, depois eu vou tirar para mostrar para vocês. Ele tem uma base que ela se conecta com o castelo de Grayskull. Aqui, ó, que maneiro, ó. Muito interessante, muito maneiro, tá? Essa wave veio os Deluxe, né, do He-Man com esqueleto, a linha Deluxe dele, o próprio Stridor, a feiticeira que eu já tenho, né? E dessa linha, né, me falta a Lady Deluxe, que eu não peguei ainda, que são um pouco mais caras, o Abelhão, tá? Os Stratos, e esse aqui, eu não sei se é Ninja, ou acho que é Ninja o nome dele, né? E vem nessa wave também, beleza? Tá, é uma figura de ação, 8 acessórios, tá? Fiquei babando, lindo demais, tá? Em breve aí quero ver se eu trago mais novidades da linha, aumentar, né? Porque eu quero, né, aumentar minha coleção. Olha, livro de Durex, galera, não tem, não tem, é ruim. Os Durex estão sempre acompanhando, né, galera? Ó, só um picotinho que eu tinha que tirar aqui, ó, tá? Aí aqui não quero danificar nada, né? Ó, encaixazinho, puxa aqui. Talvez eu precise dar um pequeno... rapaz, eu não queria danificar nada e acabei dando um pequeno rasgo na caixa, né? Mas tudo bem, vamos continuar. Vida que segue. Aqui vem a figura, né? Ele é muito bonito, galera. Vamos ver se aqui, vamos ver se eu vou precisar dar um pause no vídeo para tirar tudo. Você tem um elástico aqui, né, prendendo a figura, outro aqui na base, prendendo as patas dele, outro aqui na cauda. Deixa eu ver se consigo tirar sem maiores dificuldades, né? Ele é bem preso. Deixa eu ver se tem mais aqui. Tem outro aqui, ó, mais um elástico aqui, né? Deixa eu ver se mais aqui. Deixa eu ver se eu consigo. Tem um aqui na cabeça, né? Ó,
prendendo aqui, né? Deixa eu ver se finalmente... Ah, tem aqui no focinho dele, ó. Deixa eu ver se eu acho mais aqui. Deixa eu ver. Oi. Ele veio e tá aí, tá sendo libertado, tá? A figura do Strider. Deixa eu ver se tem mais. Mas tem mais aqui, ó. Tem mais elástico aqui. Prendendo a pata dele. Você vem aqui. Um pequeno picote. E pronto, galera. Eu acho que agora. Aqui. E tem, né? Os arreios dele, né? Ó. Que vem preso aqui. Deixa eu ver se consigo soltar. Eu acho que vou ter que, né? Vou ter que dar um pequeno pause aqui no vídeo e já volto lá com todos. Vem com a figura e todos os acessórios, tá ok? Voltando, galera, é o seguinte, tá? Finalmente libertado do blister. Olha como ele é bonito, galera. Ó, o cavalo Strider, tá? Ó, articulações, né? Nas patas, né? Aqui no pescoço, ó. Cabeça, tá? Articulação bem macia, né? Ó. Tem um elmo dele, mas tem um elmo extra, eu vou mostrar pra vocês. Ó. Nas patas, ó. Articulação bem, ó. Tem um pedacinho do elástico que tá preso aqui. Ó. Patas, tá? Ó, toda a estrutura dele. Tem onde prender aqui, ó. Ó, aqui a marca dele, ó. Ó, Mattel. Ó, lindo, né? 2021. A cauda, né? Aqui, tem uma arma nele aqui, ó. Né? Depois eu vou mostrar todos os dispositivos dele. Lindo, galera. Lindo. E aproveitei e peguei o He-Man Battle Dent, que eu acho que eu mostrei vocês no canal, né? Pra no final botar ele embarcado aqui no Strider. Tem um lugarzinho certinho nele aqui. A gente coloca ele aqui, show? Mas vamos mostrar o restante dos itens, ok? Aí você tem o cavalo, tem a base dele, ó, né? Ó, é a base dele. Como eu falei com vocês, ela encaixa no castelo, né? Como uma extensão do castelo de Grayskull, né? Nós temos aqui, ó, como fosse, né, para prender nele, né? Igual aquele, né? Aquele mesmo sistema para prender cavalos, né? Ó, deixa eu ver se consigo aqui. Aqui. Aí tem a posição certinha. Ó, é a base dele, tem uma pequena base. Isso aqui é tipo aqueles arreios, né, pro cavalo, né? Ó, você coloca, né, ele coloca aqui na boca, né? Aqui, ó. Você vem aqui na boca, coloca, né? Aqui, e a boca dele é articulada, galera, que massa. Eu não tinha visto aqui, ó. Coloca aqui, ó, e vai, né? Muito show, muito maneiro. Você tem um elmo extra, tem um elmo, tipo um elmo de batalha extra, ó. Bonitão, ó. Você pode trocar, deixa eu ver se tira daqui, ó. Tira com facilidade, ó. Ó, e vem aqui, ó. Um elmo de batalha, muito show. Esse extensor, né, que é o suporte dele à base, se você quiser botar ele, né, empinando na base, ó. Tá? Vem aqui certinho, ó. Encaixa aqui, deixa eu ver aqui, acho que aqui tem um encaixe, né? Ó, direitinho. Você tem os effects, ó, tem effect de tiro, né? Dele, ó, muito maneiro. Um azul, né? Bem forte, ó, bem, né? Ó, quase roxo, né? Ó, muito bonito, né? Com mais elástico pendurado aqui. E as armas dele que ele tem, né? Coloca aqui na lateral dele, ó, que é bonito demais, galera. Deixa eu ver se eu encaixo aqui. Se eu consigo encaixar direitinho a arma dele, vem aqui, ó. Deixa eu ver se aqui. Deixa eu ver se eu vou botar certo. Não acertei de primeira. É aqui, ó. A caixa acho que é aqui, ó. Aqui. Como é que eu vou? Pequeno. Deixa eu ver aqui. Um pequeno detalhe do encaixe. Não encaixou. Não encaixou. Calma aí, vou pegar aqui. Aí voltando aqui, ó, agora as suas armas no lugar, né? Você pode botar aí, ó, regulado, né? E tem as armas aqui lateral, próximo ao pescoço. Beleza?
Ele é muito bonito, tá? E pra gente fechar com chave de ouro, né? A gente pega aí o He-Man Batodempt, né? Na posição para ele ficar sentadinho. Tem o encaixe dele certinho, o assento dele, ó, direitinho, né? No Strider, você puxa aqui, encaixa ele aqui, ó, e pronto, tá o He-Man aqui montadinho. Você pode botar os arreios aqui, ó, na mão dele, ó, né? De controle, ó, e o outro bota junto aqui. E pronto, tá aqui o Strider, galera, tá? Nós com o He-Man Batodempt, nossa montaria pronto para o combate, beleza? Ele sua base, tá show? E galera, esse é o vídeo de hoje, ok? Espero que tenham gostado. Acompanhe o Monark Coleções, Facebook, Instagram, tá? Ative seu sininho de notificações, não perca nenhum vídeo do Monark Coleções, tá? E quem gostar, galera, dê seu like, dê seu joinha. Eu vou encerrando por aqui, mais um vídeo aí, mais um item da coleção Master of Universe na coleção, tá? Eu vou encerrando por aqui. Um imenso abraço a todos e até mais.